I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing, hallelujah. She broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. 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 Fantástica, mais uma vez o Colégio Pitágoras está de parabéns. Um evento super bacana, super emocionante, onde a gente pôde participar com os nossos filhos o encerramento letivo de uma forma tão gostosa, lembrando a maior tradição do ser humano, que é o nascimento de Jesus, que é o Natal. E o Pitágoras está de parabéns, que foi show de bola, muito bacana mesmo.